Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje, para o nosso canal, vou fazer molho para macarrão. Aí aqui já tem, ó. Tem uns 5 tomates. Aí eu já botei para cozinhar, para tirar a pele. Eu dou a suíça assim, ó. Põe na água e põe no fogo, ó. Sai aqui, ó, rapidinho a pele. É, há um ano atrás, eu postei um vídeo. É, fazendo molho para como eu faço molho para macarrão. Através desse vídeo eu recebi muitas visualizações, muitos comentários. Aí hoje eu estou aqui para agradecer a vocês, que foi através daquele vídeo que o meu canal foi monetizado. Através da visualização de vocês foi que eu consegui monetizar meu canal. Aí hoje, para agradecer, tô voltando fazendo esse molho aqui para vocês, um pouquinho diferente. Aí eu com mais tomate, né? E naquele molho lá sozinho. Aí aqui, ó, tô tirando a pele da tomate, tá quente ainda. Aí eu vou picar ela bem picadinha para fazer o molho. Ó, como tira. Fácil, fácil. Ó, tá saindo fumaça. Não sei se vocês estão vendo. Ui! Aí, vou botar minhas mãos aqui. Pra fazer o nosso molho de macarrão. Pronto, aqui na panela já coloquei óleo. Coloquei óleo. Aí eu vou juntar uma colher aqui, ó, de sopa bem cheia. 2 colheres de sopa, bem cheia de cebola. Deixa a cebola murchar um pouquinho aqui. Aqui eu já coloquei o macarrão para cozinhar. Aqui o nosso macarrão. Falei para vocês que ia fazer um pouquinho diferente. Por quê? Porque nesse macarrão eu vou usar alho. Vou usar alho porque muitos comentários me perguntaram se eu não colocava alho no molho de macarrão. E eu respondia que não usava alho no molho de macarrão porque eu não gostava. Mas, gente, através dos comentários de vocês, eu aprendi a gostar de alho e macarrão. Aí hoje eu vou usar alho no molho do macarrão. Vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho um dentinho de alho amassado. Vou colocar aqui no meio da cebola. Aprendi a gostar de alho e macarrão por causa dos comentários de vocês. Muito obrigada. Muito obrigado mesmo. Só tenho que agradecer a todos vocês. Aqui eu tenho, ó, meu tomate já bem picadinho, ó. Esse aqui é o molhinho que sai dele, a aguinha que sai dele. Vou juntar aqui. E outra coisa que eu também aprendi com vocês, a usar um pouco da água do cozimento do macarrão no molho. Muito obrigada também por isso. Pronto, agora eu vou juntar, ó, os 5 tomates. Eu vou experimentar aqui porque o meu alho já é pisado com sal. E o macarrão também estou cozinhando já ele com sal.
Aqui o nosso molho, como é que já tá. Aí aqui pra dar mais uma cozinha, vou juntar uma colher dessa aqui, ó, de colorau. E vou pegar uma concha do caldo do macarrão e vou colocar aqui, ó, que eu aprendi com vocês. Já tinha colocado um pouquinho e coloquei agora mais outra concha. Agora eu vou deixar apurar mais aqui e volto já. Pronto, gente, nosso molho já está pronto. Agora, para finalizar, eu vou colocar aqui coentro e cebolinha, mas isso aqui é a gosto, viu? É a gosto. Se não gostar, não usa. Olha que molho aqui que tá bonito. E vou passar o molho na panela que eu cozinhei o macarrão. Olha que bonito esse molho. Olha que maravilha. Aí eu vou passar pra cá. Vou pegar aqui o macarrão. Olha o macarrão como fica soltinho. Eu cozinho o macarrão só na água e sal. Eu não coloco alho, pô. Óleo, não coloco. Tô com alho na cabeça. Deixa eu misturar aqui. Opa. Vou colocar o resto do molho. Vou colocar mais um pouco de molho. Eu vou virar é tudo. Esqueci. Não, tá quente. Os pedacinhos de tomate. Eita, desculpa aí, eu sei que vocês não gostam. Prontinho, gente, que delícia. Olha que delícia aqui, o macarrão. Ó, ó. Ó, eu mexi e veio bastante molho lá de baixo, ó. Tá aqui, gente. Tá aqui. O nosso macarrão. Isso aqui eu ofereço a todos vocês que foram lá no meu canal, comentar bastante, me deu bastante visualizações, gente. Eu tenho mais que agradecer a Deus e a todos vocês que foram lá. Aí aqui, ó, tô fazendo esse, eu fiz esse molho de macarrão para oferecer a vocês, tá bom? Então, fica todos com Deus. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like, deixa aquele joinha para receber novas notificações. E fica todos com Deus. Até o próximo vídeo. Olha aqui, ó.
Que delícia. Tchau, beijo no coração de todos.